Wow. Oh wow, I fear for my life. They know what they're doing. Otra vez. They know. Estes gajos são bons. Eles são preguiçosos. Eles estão cheios de energia. Eu ainda só consigo imitar um golfinho. Claro. Eu não consigo imitar um golfinho. Eles estão indo em slow motion. They're not ignored. Come on. Give it to me. Yum. One, two, three. He got overshadowed the second one. Really? It's cool. I never seen Alice. Yeah, I guess I haven't seen the movie. Fair? Absolutely fair. Take a picture. E eles estão muito sempre ali, junto àquele barco. Mas é que eles vão atrás deles. Pois é. Why are you waiting for the goofy? Yeah. Escuta na garden, sim. Eu tenho um gato novo. Nori está ali em casa. Chama-se Nori. Show me when we're going on our way. It looks like a shark. Oh my god. Got it. What did they do? Look.
They look so depois vês, Marco. Vamos I'm gonna post it as a gift. And the caption is gonna be, take a picture, tell me. Esta é uma casa de banho só para da Riviera. I don't know if the dolphins are gonna. É para se identificar. É para tu tipo não perceberes que é um tubarão. Oh, wow! First try. But right now they're just like going in the same place. A cauda deles não é igual ao tubarão. I like the way they breathe. Eu também não posso ver. Faz umas bolsinhas aqui. I want to hijack that boat. Show them their finger. Their finger. Look at your hand. Wow. Their hair is down. I'm going to buy your skull. My skull? Skull. What's called scalp? What's scalp? Scalp is like the area of your head, but like the skin with the hair. Isn't that scalp? Den selben habe ich auch gesehen.